biggest surprises in college basketball this season. Freshman center Nemias Keita. Aggies discover Nemi on Portugal. Best NBA prospect the program has had in decades. Grafa to sofá, cena vai ficar grave, isso tá bravo, yeah. Diretamente do Barreto para a faculdade, o Utah. Predominar o mundo inteiro até na NBA. Junção de metodologia com quantia do mano. Se soubesse o que aqui vai, até termias, mano. Talento que sobressai ao Zion Williamson. Rookie do ano vai pro Nemias Sun. Primeira jogada, o game tá on. Bola é abafada com força do ciclone. Já ninguém ataca vocês, nem Anis ou LeBron. Parece o renascimento aqui, Mola João. Contrariar é patético, tu gás se vais. No ataque é atlético, sem rivais demais. Público energético, quer mais e mais. A fundação é frenética, fazer os highlights. Não te admiro só pelo jogo. As razões são várias. Quando tu eras mais novo, foram lutas diárias. Nada que te parasse, força, foco e fé. Sem dinheiro para o passo, ias para os treinos a pé. Humildade nas origens, cuidando da irmã mais nova. Não há sonhos impossíveis, mano, tu és a prova. Jogador promissor, é furor onde for. Causador de terror, a expor desafor. Atacantes a soro, para eles é Lucifer. Defensor superior até ao Rudy Gobert. Vai ser o rosto da classe, ele me posta em classe. É monstro no passe, visão de jogo de um passe. É tão puro no que faz, se fosse hip hop era nasce. No confronto o desenlace é fundança na face. Resultado do trabalho, em de atitude. É o esforço sem atalho, não há ali truque. É um passo lá pro alto e na altitude. Nemias deixa o recado, isso é alley-oop. É com imenso orgulho que pego na caneta. É para ti o conteúdo que escrevi nesta letra. Barreiro, vamos com tudo mostrar ao planeta. Temos o melhor do mundo, chama-se Nemias Keita. Meu amigo Nemias, continua a o teu trabalho na tua cor, portanto, no, com o teu esforço chegarás onde é que tu queres, na alta, mais alta competição. São os votos deste teu grande amigo, Chico. Estamos juntos. Agora que a gente se aproxima da nossa fase decisiva da época, sabemos que tu tens aí uma fase decisiva também. Nós todos acreditamos que vais conseguir. Estou contigo, mano. Bem, agora, estamos aqui contigo, o Barreiro está contigo. Bora, mano. Estamos juntos.